Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal, beleza, galera? Mais um vídeo aqui. Pessoal, tô aqui com um arranque aqui da L200, a L200 mais antiga. O cliente reclamou aí que o carro começou a virar pesado e até que chegou no momento que ele foi bater a chave do carro para ligar, o carro não virou. Virava pesado, mas não conseguia da partida para fazer o carro funcionar, e ele insistindo, o arranque parou de vez. Aí começou a dar só um tec aí. Pessoal, primeira dica, serve para qualquer carro. O carro começou a virar pesado, você chegou na parte da manhã, foi virar o carro, você percebeu que o carro virou um pouco pesado, e o dia seguinte a mesma coisa, ou toda hora que você for bater a chave do carro para virar, você perceber que está vindo pesado, você já faz aí a medição da tensão do alternador. Talvez o alternador não está gerando bem para a bateria, aí na hora da partida a bateria não está com a carga completa, o motor vira pesado. Você fazendo um teste aí da bateria e do alternador, estando tudo certo, faz aí uma revisão aí no seu motor de arranque. Por quê? A questão do arranque virar pesado, para funcionar o carro, eles às vezes tá danificado só o porta-escova gasto, ele acaba danificando outras partes. Por exemplo, aqui, de tanto forçar, esse porta-escova, ele soltou as duas partes da solda, uma vai aqui, a outra aqui, e danificou aqui também a bobina de campo, ó. Se você reparar aqui, ó, estão toda preta, elas são vermelhas, você pode ver que tá tudo queimado. Então aqui, em vez de trocar só o porta-escova, já troca o porta-escova e a bobina de campo. Beleza, pessoal? Fica essa dica aí, então.